Passagem só pra fazer destino. Deu uma baixa aí, Sergio. Cuidado, arruma. Sergio, levanta a mão pra frente. Pra frente, isso, deixa só. Vamos lá. Vai pra frente. Beleza, gente, vou controlar bem a vela aqui. Aí o Sergio Viani, decolagem belíssima, o ventinho tá 26, uma rajadinha aí bem forte, consigo controlar bem a velinha, tá subindo. Olha só que maravilha, Sergio Viani, o seu vô, abrindo a rampa aqui no Pico Agudo nesse domingo. Aí está ele já ganhando a altura boa da rampa, ganhou 30 metros já. Ok, gente, um abraço, bom voo aí, Sérgio, e cuidado com a base da nuvem aí, ok? Um abraço. Primeira decolagem hoje do domingo, Sergio Viani, Pico Agudo, São José dos Campos, Santo Antônio do Pinhal, Caçapava, Jacareí, Pindamonhangaba, São Paulo, Pedra Grande, Paraisópolis, todo mundo aqui, ok?